ainda fui. Mas não fui. Não, vamos lá de cima à beira. Fui. É para uma vocês andam rápido. Vocês vão estar a falar. Vamos. Depois tive que contar o lixo. Ela estava a dizer que tive que contar o lixo que se passou. Mas a comunidade. Olha, vou para em casa e tal, mandou-se mais aqui e tudo. E enquanto fica aí mais a fazer isso, eu vou o carro ali para cima. Ficou combinado ao vivo. Para baixo, é uma regra. Eu não tinha só o dinheiro, não. É, por causa disso, é que eu estou.